Fala galera, como vocês estão? Firme no pé doido, aqui é o Vitão e seja bem-vindo ao meu canal. Bom galera, hoje venho aí apresentar a random basculante aí do meu amigo Dold Games, tá? Do Douglas. É uma caçamba que saiu lá no Mod Hub, ele deu uma incrementada na bicha, deu uma editada, tá? Ela tá liberada para todos para todas as plataformas, console e PC, tá? Só que tem um problema, é esse jeito que tá aqui, ela vai sair somente pra PC. Tá, o Dold deu uma qualificada, colocou uns fominhas nela, ó. Ficou bem bonita, galera. Ficou bem bonita mesmo. Parabéns ao Dold aí. Ficou bem chique, galera. Bem chique mesmo. Ele falou que ele usou também, ele foi usada a caçamba. Essa parte de cima aqui da caçamba é do 17. E o chassi de baixo é do Mod Hub, tá? A caçamba que saiu no Mod Hub. Então ele foi usado aí pra complementar o mod aí. Ficou bem bonito, bem feito, galera. Bem chique. A Scania ele me deu de presente aí ela. Ele me ajeitou, ele deu uma equipada nela. Também ela é de Mod Hub, tá? Ó. Ficou bem chique. Aí a metinha dessa caçamba aqui é 200 inscritos no canal do Dold Games, tá? Ficou bem top mesmo a caçamba. Eu curti demais, galera. Curti demais. Faltava uma caçamba com esse fominho aqui, ó. Bem bonita mesmo. Parabéns a ele pra iniciativa de também liberar pra galera, né? Mandar pra todos aí. Ficou chique demais, galera. Eu curti muito, bicho. E também, parabéns aí aos criadores da caçamba que tá no Mod Hub lá, galera da AgroMods. Que ela também foi usada aí. Tá no projetinho aqui do Dold. 200 inscritos será liberada essa versão, tá, galera? A versão que tá no Mod Hub já é liberada. Quem quiser baixar lá é só ir. Mas essa versão aqui tá com meta. Vocês estão vendo, o caminhão não vem junto, tá? A não ser que depois ele queira liberar essa Scania. Aí não é comigo. Beleza? Muito chique a caçambinha, eu curti. Tá? Ó. Faminhas de madeira. Funciona tudo. Funciona também ali o processo ali do suspensores ali do caminhão, né? Pra quando tiver vazio. Bem chique, galera. Bem chique mesmo. Ó. Top demais, galerinha. Ela tem multicolor na caçamba e nas rodas, tá? Multicolorzinho. Bem louco mesmo, galera. Que bonito. Engate pra Julieta. É isso, galerinha. 200 inscritos lá no Dold Games. Será liberado. A gente vem e faz o videozinho liberando aqui. Parabéns ao Douglas, muito obrigado aí pela parceria, amigão. Tamo junto sempre, sucesso. E parabéns por liberar aí pra comunidade. Falta pouco, galera. Acho que falta uns 60 inscritos e já libera ela. Tá? E ficou muito bonita, muito bem feita, galera. Muito chique mesmo, caçambão aí. Do Doge aí ficou o ouro, galera. Dá uma volta pra bicho. Ele falou também, galera, que ela tá ocorrendo um bugzinho por causa desse processo de conversão aí. Ele tá tendo problema pra na hora de descarregar a tampa não tá abrindo. Mas até o final ele vai tentar corrigir, senão ela vai com esse único defeito aí de não tá abrindo essa tampa, entendeu? A traseira aqui, ó. Ele tá com problema nisso. Já foi tentando, ele tá tentando aí diversas vezes. Tá nos mandando informado aí. Mas ele falou pra avisar a galera que ele tá tentando até o final da meta, né? Quando bater a meta. Ele vai tentar arrumar isso aí, mas não é garantido nada, beleza, galerinha? Muito top mesmo, galera. Curti demais. Merece vocês dar uma passada. O link do canal dele vai estar lá nos comentários fixado. Lá também vai estar a nossa página, Agro Se Joga. Segue a gente, curte lá. Se não é inscrito aqui, se inscreva. Deixa o likezão. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, tá? Amanhã tem vídeo de liberação. Não percam, sabadão de liberação pra vocês aqui, tá? É isso, galerinha. Grande abraço pro Douglas aí, parceiro nosso. Tamo junto sempre. Sucesso. E é nóis, galerinha. Beleza? Vou ficando por aqui. Até amanhã. Valeu e falou, galera.